go win. Okay, let's go win, okay? Let's go, fighting, okay, fighting. Okay. Fighting. Let's go fighting. Win. Holy shit. Well, no. Okay. F1. No flash. 여기 대기 타고 오지? 세주 일로 오거든? 볼게요. 세주 전략 있어요? 봐도 돼요? Nice. Good. Oh, a gente tem 6 eles não. Vlad TP? Puxa. Baixa nele. Não. Ah, tá cover for. Bot. Voltar. Tem ult, tem ult. Ah, não sei se ele já tava. Os caras só me devem. Só puxa top, velho. Sim, sim. Não tem o que fazer. Tem 4 bots lá. I can't. Ele está no flash. Está no flash, ele está no flash. Panto. Deixa eu puxar isso aí. Blood no TP. Ok. Let's go, just go. Easy there. Go, TP, bad position. TP. I'm going here. I'm fighting. Quem toca chico, toca chico, toca chico. EJ. Okay. I killed Sejuani. Okay, I'm coming. Wait. Ezreal? Ah, jump. Go Ezreal. Back here. Pra cá. We win! Tô chegando, vem lap. Pro lado, do flash. I go, start. Vlad no flash, I come. Go. Be careful. Okay, we can win. We win. It's fine. Nice. No flash. Go, guys, let's go! Fuck! Let's go Baron. Oh, you go peel on the... Yeah, I need carry, but no flash, okay? I need peel. Wait, no Pantom. Don't fight. Maybe they fight. No. Okay. I'm going. Vlad! Vlad, me! Eu tô nele. Go. Vlad. Consegue vir nele? I'm here. Skittle. Vlad. Nice, Alissa no flash. Okay, go. Mid. Se soubesse, tinha ficado puxando o bot. Push me, ok? Take Nibir, ok? Ok. Hey, Winged, trust us. Nice. We can win, boy. Okay, when my tank, flash... Tank. Nice. When my flash back, we win, ok? Oh, não tem ult, viu? Oh. Acertei. Kill. No ult. Duplass. Sejuani behind. Porra, Baianinho! Tá perdido, cara! Pô. Lepo. Bot. Panteão. Okay. Panteão mia. Aí quem é easy. Ok. Eu fico na frente, ok? Oh, kill. What the fuck? Okay, it's fine. Oh, Panteão here. Wait, bot, ok? Ok, clear this pink. What the fuck? Falta o minion de Ode. Oh, tem um... Really strong. Here? Ok, look, tower, bottom tower. Alissa have flash, ok? Ok. Ok, eu tanquei flash. Panther. Olha o panther. Redenção no pé. Ok, we can win. I go Sejuani. Sejuani.
Nice, nice, it's really, really, really. Bro, don't play. Don't play. Oh, flash, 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 flash. Oh, Vlad, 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 Vlad. Nice, you are born! Linda, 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 Olha pra mim, robô, por favor! Eu sou seu fã! Nice. Boa, nice, guys. Não, não ganhou, hein? 1-0 na série! A Red se adapta! Ok, everyone, deep breathing! Yeah, yeah, yeah. Let's go. 1, 2, 3! Fighting! Okay, guys, let's focus, okay? Oh, let's focus in the game, focus, okay? Focus on this fucking shit, dude! We're gonna win! Kaboom! Let's go, boys! Don't push. Vou estacar a wave, a gente dá a ver. Oh, Sage, vou sair, Sage, vou sair. Yeah, yeah, I'm going to push now, I'm back. Sage, yeah. I think Varus back. No? Yeah, maybe Varus nice. Back. Nice! Nice, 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 nice. Be, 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 be. Ah, a gente não tem cover, a gente nice, não tem cover. Nice. I think it's in the top side. Okay. It's not for the top side. Okay, maybe they. Oh, top, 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 top. I can TP, Okay! Nice! Boa, Ale! Boa, a gente leva. É. Que Sky? Sky, come, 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 Sky. Really low. Yeah, wait. I have ult, Wait, wait, tem zonas lá? Aham. Eu seguro um pouco. Ult na, ult na, winged, winged, winged. Não, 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 não. Vem pra mim, Lev, vem pra mim. TP, TP Zillion, TP Zillion, TP Zillion. TP Zillion, ok? Ok, it's fine, it's fine. Nice, nice. Vai, oh, go, go, Seju, go, Seju. Seju, Seju. What the fuck? Quer matar? Pode soltar. Seju no play, Seju nice, no play. Nice, nice. I can cover, I can cover. They have clear wave mid. It's fine, don't have tower, don't have tower. Fica na minha frente, fica na minha frente. Eu não tenho que acertar. Push, push, go, go. Push, ok, I go. Na minha frente. Fica na minha. Bide. Ok, bide, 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 bide. It's fine, it's fine. Me come, me come, me come. Só sai, só sai. I go, I go, I go. Fight, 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 fight. Ali, Hunter vai nem com o Blood usa não. Fight, fight, fight. Ó o PB, ó o PB, ó o PB aqui. Varus, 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 Varus. Nice. Nice. Varus dead. Go, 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 go. Go, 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 go. I have go, go, go. You, entra no meu ult, entra no meu ult. O Hakim, Hakim tá fugindo, entra no meu ult. Ok, I go, I go. Hakim, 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 no, no, no. No flash. Nice. Police, police, police. Yeah, it's fine. Please, please, please. Nice, guys, nice, nice game. Nice. Ah, no, Kabu, YW. YW, there. Kabu. Ah, KJ, KJ player. Por que eu vou deixar o Sky morrer, tadinho? Sky, Sky, yeah. Say, eu. Meu. Sou. Gel. Não, eu sou. Eu sou. Muito. Muito. Pica. Pica. Isso mesmo, nice. Aí, go dive. Nice. É só jogar com calma, falei. Só jogar com calma. A CNB realmente não ofereceu nem de perto o perigo que ofereceu na partida de número 1 e agora recebeu.